sentada. Então, eu quero dar uns tiros nele com essas armas aqui, ó. Aí, peraí, não era com essa roupa, não. Deixa eu trocar de roupa aqui, ó. Aí, ó. Vamos lá, ó. Vamos detonar esse bigone. Isso aqui é vingança pra todos aí, ó. Que tomou porrada do bigone, ó. Como é que a minigun aqui, ó? Ela custa. Se tivesse eu colocar ela no alto aqui, ó. Ela vai atirar um atrás do outro, ó. Acho que eu nunca atirei no alto com a minigun. Ah, ela deu outra. Não deu um tiro só, não. Sensacional demais, galera. Matar o Big Yana ali, ó. Não é difícil. Você pega uma roupinha ali da SWAT, mas se recomendada, a militar também dá, né? Mas a da SWAT, ele vai aguentar mais a porrada. E ele vai tirando 17, 17, 17 ali, ó. E eu aperto antes de eu ficar com a vida baixa. Que se o meu dedo falhar ali, ó, eu consigo segurar duas porradas, né? Então vai indo, ó. E sem falar que enche só assim ali, ó. E vai indo, né? E o que que vai acontecer? Eu vou ter que pôr cura ali de novo e outra arma, ó. Eu vou me curar aqui, ó. E vou tacar uma outra arma aqui, ó. Beleza. Vou fazer de novo aqui, ó. Vou me curar e vou pôr isso aqui, ó. Deu um lag ali. Talvez tenha entrado um boot aqui, tá? Não sei se veio. Ó, e por enquanto nem veio nenhum verdinho atrás de mim, ó. Olha só aqui, ó. Aí, deixa eu pôr mais uma arma aqui, ó. Quero matar ele nessa arma aqui, ó. Quero matar ele nessa arma. A Scarlett, ele já cansou, tadinha. Ficou ali. E é bem, bem tranquilão matar ele, ó. Te fica aí, ó. Cacetada. Agora você vai ver, bicho feio. Vai ver aí. Podia dar um prêmio super especial pra nós, né? Não dá. Ele... E se não tiver mudado, deixa eu encher isso aqui, ó. Pra encher minha sede ali, ó. Vou deixar aqui. Vamos usar mais um, mais dois. Mas beleza, tá? É, da última vez que eu matei ele, eu ainda tava dando cartão Z, né? Deve estar dando cartão Z ainda. O cartão Z, galera, é pra abrir o bunker Z. Só que ele não existe no jogo. O único bunker no jogo que dá pra gente ir até a gravação desse vídeo é o bunker Alpha, o A, né? Casa mata Alpha e a casa mata Bravo. Vou minha roupa ali quase rasgando. Então não tem outros bunkers pra ir, né? O Charlie, que seria o C, né? Não tem como ir. O Z, né? Eles não fizeram. Não fizeram. E... mas ele dropa o cartão. Aí, ó. Eu tenho que ficar de olho na minha roupa aqui, ó. Porque eu não quero morrer aqui, não, tá? Porque se ele me dá uma porrada que quebra minha roupa, eu vou... Ó, acabou minha arma. Acabou minha arma. Deixa eu sair daqui, ó. Até a última vez que eu matei ele, quando a gente saía e entrava, ele não recuperava a vida, não. Ele não é igual o boss da fazenda que recupera a vida, não. Porque o boss da fazenda, ele é chatinho com a disso, hein? Vamos pôr você aqui, ó. E vou tacar você pra baixo. E agora, vamos de glockzinha. Só organizar esse plot cá assim, ó. E aqui tem uma carninha. Eu gosto de... Eu sempre coloco, uma dica também, tá? Eu sempre coloco ali, ó, comidas embaixo, né? Essa comida vem pra cá, né? As armas aí que eu vou mais usar fica aqui primeira e as outras em segunda e a roupa sempre pro lado de cá. Por quê? Porque na hora que a gente abre a mochila rapidão, isso em qualquer situação, tá? Abre a mochila rapidão aqui, ó. Tô aqui, ó, momento de perigo, eu já sei que eu preciso de cura, eu já vou abrir a mochila rapidão. E a gente... Opa, tô apertando errado, ó. Vamos abrir a mochila rápido. Ih, rapaz. Por que minha mochila não tá abrindo aqui? Deu erro aqui, rapaz. Eu sei que se eu abrir a mochila rapidão, galera, a cura já vai estar aqui. Eu sei que se eu abrir a mochila rapidão, a arma que eu quero já tá aqui. Então, essa troca ali fica mais de boa. Eu não sei porque eu não tava abrindo a mochila. Será que meu... Porque eu jogo no emulador, tá? Então, às vezes o teclado aqui não tá configurado certo. Deixa eu ver. É, a mochila aqui, ela fica diferente, né, da mochila ali do mapa, né? Vamos lá, ó, deixa eu pôr no alto aqui, ó. Aí, ó, vamos detonar ele. Dei a Glockzinha, a Glock tira um. Tô no alto, ó, tô no alto. Eu só vou apertar aqui o botão de encher minha vida. Você tá doido? Vamos detonar ele. Deixa nos comentários aí quem já matou o Big One, tá? Vale a pena? Não, tá? Não vale a pena matar o Big One. É simplesmente aí pra você falar um dia que matou o Big One. E eu já matei dois Big One, tá? Tem vídeo aí no canal aí, já tem um tempozinho. Eu matei um Big One, aí veio o outro.
Eu matei ele. Se eu não me engano, era na época que ele ficava na floresta infectada, né? Porque onde tem a bruxa hoje, era onde tinha um Big Oni. Então, qualquer hora que você vai lá, ele tava lá, né? Igual a bruxa. E aí, eu matei ele lá. Ele caiu. Aí veio outro Big Oni. Aí eu matei e ficou os dois caídão lá, velho. Foi muito engraçado, muito engraçado. A sorte que as armas que eu tava lá deu, né? Pra matar os dois, ó. Ó, eu quero matar ele perto da motoca aqui, ó. Será que essa moto aqui tá no lugar mais escuro? Vem cá, só pra me dar uma imagem boa aqui pra capa, ó. É Big One, so. Big One. Ih, morreu. Ele caiu em cima do outro. O que é dropou aqui, ó? Um osso e um cartãozinho. Pô, não sei onde a bruxa tá, não, bruxa? Vem cá, bicho feio. Encheu a vida toda, né? Encheu a vida toda, fi. Você não fica me dando braçada, não, ó. O negócio é ela deixar ela travar ali, ó. Se vocês deixarem ela travar ali, ó, ela não vai bater no aceso. Toma aí, galera. Vem todo mundo junto aqui no Balta. Junto aqui no Balta. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo deixar todos dentro do círculo da explosão ali, ó. Porque tem uns que não ficam no círculo, né? Deixa eu trocar de arma aqui, ó. Aqui, ó. O negócio é pôr todo mundo no círculo, ó. Aí mata, ó. Aí fica de boa. Aí ficou a explosão perfeita, fiote. Opa. Nossa senhora. Tira 82, né? Com essa roupa aqui. O negócio é deixar ela travar, ó. Se você deixar ela travar ali, ó. E, ó. Ela não vai bater, ó. Travei isso. Travei. Aí. Demora mais, mas você não toma porrada, ó. Aí, ó. Opa. Opa. Ih, rapaz, me bateu. Esses bichinhos aqui, ó, que me avacalhou. Que era pra eu estar atirando nela. Aí eu tive que atirar neles. Aí travei isso. Ó, minha Glockzinha tá acabando, hein. A Glockzinha tá acabando. Calma. Ih, rapaz, bateu. Opa. Deixa eu encher minha vida. Você vai gritar mais não? Ó, gritou ali. Deixa eu pôr minha Glock aqui, ó. Então vem esses bichos feios. Vem, seus bichos feios. Vem cá, vem. Junta todo mundo aqui. Junta todo mundo. Vamos ver se a gente consegue colocar todo mundo no círculo de novo aqui, ó. Isso aí, ó. Eu tenho que esperar eles juntarem. Junte e foi. Nossa senhora, hein? Mais uma explosão perfeita. E a bruxa tá vindo, ó. Encheu bastante a vida, né, velho? Ih, me bateu. Opa, acho que agora não grita mais não, né? Calma. Opa. Aí, ó, na hora que é pra me atirar nela, minha arma vai nos outros zumbizinhos, ó. Eita, senhor. Sai fora daqueles bichos feios. Tá doido. Ó, deixa eu encher minha vida aqui, que eu não quero morrer de novo, não. Ó, já era, bruxa. Aí, não dropa nada, né? Não dropa nada. Abriu a porta, então simbora. Simbora, vamos aqui com a nossa massa de serra. Nosso motozão topzera. Vai morrer, bicho feio. Opa, quase que eu esqueci de encher minha energia, hein? Eu tô viajando aqui, hein? Vamos lá, motor. Ó, tirou um bocado ali, já tirou um bocadão, hein? Foi top, hein? Beleza, é bom que quando ele me bate aqui, ó, vai enchendo, hein? Beleza? Vai, enche. Aí. Acho que tirou uns 3, eu não sei se tirou 40, não sei se tirou 45 ou se tirou 60. Agora eu não sei porque eu tô batendo aqui. Beleza, vai, enche logo. E ó, tirou 60 ali, hein? Agora no outro eu não vi se... Esqueci que ele ia comer. Não deu tempo de comer, não. Ah, tô viajando aqui, velho. Tô viajando mesmo, então. Aqui, ó. Olha lá, pra bater nas minhas costas aí. Isso. Bate mesmo. Beleza? Então toma aí, porradeira aí, ó. Isso aí, ó. Toma porrada. Porrada aqui, beleza. Isso aí. Enche. Ok. Ó, nem era pra mim estar batendo, senão eu tenho que esperar, senão eu vou gastar massa de serra à toa aqui. Ó, isso aí, dá porrada na parede, vamos lá. Toma, gente, agora ele vai se alimentar, hein. Opa. Aí, aqui não. Deixa eu pôr essa outra aqui, ó, não sei se a outra ele vai acabar. Beleza.
Eu não posso morrer aqui, que a última vez eu encostei o pé ali sem querer, uma que eu tava correndo e me ferrei, hein? E ó, quando ela até dá um dano crítico ali, ó, aumenta bastante o dano dela, hein? Você tá doido, hein? Cara, vai ser quase que uma soda pra matar ele, hein? Acho que aquela hora que eu dei porrada ali à toa quando ele tava defendendo ali, ó, eu gastei demais. Senão, se não fosse aquilo, uma só dava pra matar ele, hein? Vamos ver aqui, ó. Se eu gastar da outra, vai ser bem pouco. Aí, pô, o pé pra fora aqui, ó, que foi desse jeito que eu morri da outra vez, ó. E, ó, gastar só um pouquinho dessa, ó. Vai ser só um pouquinho. Então, dava pra matar com uma só, hein? Só que aquela hora eu dei porrada que defendendo, eu gastei ela à toa. Mas tá de boa, tá de boa. Agora só o último ataque aqui, ó. Já era, sensacional, massa de serra aqui, eu gastei só mais um pouquinho dela, então basicamente uma já dava pra matar ele, hein. Vem cá, boss. Cospe logo aí, cospe logo aí, aí cospe logo aí, aí. Cachorro cansou. Opa, quase que eu tomei ele, ele foi trocar de arma ali que a outra acabou, aí deu um... um lag, né, ele deu uma lenteza ali, uma animação de troca da espada ali, ó. Eu achei que ia tomar um cusparel, velho. Ó, não posso deixar o cuspe dele me pegar, nem ele vai arregaçar minha roupa. É só ficar tranquilo aqui, ó. Pegou o tempo, ó. Já era, filho. É, já era. Calma, calminha, bichinho feio. Nossa, quase, hein. Fiquei com um pezinho ali no cuspe dele, filho. Calma. Você tá muito nervoso? Você tá doido? Vamos tranquilo, de boa. Aí, ó. Agora já era, ó. Agora já era. Agora já era. Se você quer ganhar mais de R$500 por dia, não pule esse vídeo. Esse é o saldo que eu fiz somente essa semana no Kawaii, vendo vídeos e convidando amigos. E esse outro saldo, galera, é o que eu ganhei no TikTok, também convidando amigos e vendo vídeos. O Kawaii tá com a promoção que além de você ganhar dinheiro vendo vídeos, você ganha R$60 pra cada amigo. E o TikTok também, além de te pagar dinheiro pra ver vídeo, ele te tá pagando R$80 pra cada amigo que você convida. Então clique na descrição, galera, pra você baixar a Kawaii. Você vai abrir a página do Kawaii, você clica em copiar o código, depois clica em baixar Kawaii pra ganhar dinheiro, você cria sua conta, galera, e vai lá e clica na moedinha que vai estar rodando. Lá vai ter uma parte de você colocar o código, coloca o código aí que tá na descrição do vídeo pra você ser liberado pra ganhar dinheiro. No TikTok é a mesma coisa, você vai clicar na descrição do vídeo, vai entrar na página do TikTok, você vai baixar o TikTok, assim que abrir, você cria sua conta. Vai estar a moedinha lá na sua conta lá, você clica nela e vai estar uma parte de você colocar o código. Coloque o código que tá na descrição do vídeo e você vai ser liberado pra ganhar dinheiro. Depois de baixar cada aplicativo e usar o código de convite na descrição pra cada um, você vai ser liberado pra ganhar dinheiro. Você tem que assistir pelo menos 3 minutos de vídeo pra cada aplicativo e convidar o amigo que você pode estar ganhando dinheiro hoje mesmo e sacando na sua conta bancária e ser muito feliz. Para mais informações, vai lá no meu canal Dicas do Balto e vamos ganhar dinheiro.